sobe, tá, som. Alô? Alô? Porque é isso mesmo. Então abre a porta, revela você, eles têm uma surpresa, trazem as coisas das encomendas das de Cico, eles entram como num clipe, todo mundo com as ferramentas, fazem brincadeiras com os equipamentos, descortinam um plástico de obra, que revela então um pouco mais luminoso você, tudo isso é oferta, que não tem nada a ver com você, que a gente já trabalha em outros momentos. Sim. Até o momento que então você olha pra obra e diz, bom, puta, tá rapidão, tá dando certo, puta, tá... E aí, galera, a gente tá aqui em São Paulo, na Granja Viana, numa locação. Eu fui contratado, convidado, né, pra fazer uma propaganda para de Cico e fiquei muito feliz em receber o convite, principalmente porque eu estou representando o rock aqui, né, o metal. Então o clima dele, entendeu? É o clima dele, não tem jeito que você faça isso, mas faz isso de jeito, você achar que pode ser legal. Acho que você falou de Cico. Tá bom, vamos lá, atenção, vai câmera. 7-2 primeira. Ação! Vai lá, Pedro. Aê, de Cico! Esse é o final, seu, né? Faz um pequeno. Tem outros dois artistas, né? O Diogo Nogueira, do samba, e a Roberta Miranda, né? Do sertanejão. A propaganda, ela é feita basicamente com os mesmos figurantes ali e os diferentes artistas, né? Pode vir com a Andréa. Pode? Pode. Fala qual que você tem. E hoje a gente está terminando aqui a gravação. Sepultura já tinha feito parte de propagandas assim como da Volks, né, da Pepsi. E agora fui convidado para representar o rock aqui. Muito feliz, foi um trabalho sensacional. Ação! Aê! Uhul! Aê, de Cico! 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 De Cico! De Cico! De Cico! De Cico! De Cico! A casa vai cair! Vou pedir pra eu tirar o TP, meu, que já tá mandando isso tudo bem. Porra, também, meu, falando que tá. Tira o TP. A equipe super profissa. É muito, assim, muita gente fica com o pé atrás quando você mexe com estereótipos, né? Principalmente, assim, do heavy metal, muita gente se afasta. Mas eu acho que foi uma coisa muito bem feita, muito respeitosa e vai ficar, acho que engraçado, assim. A galera foi num lance um pouco mais cômico, mas com muito respeito, né? Agora só tem o molho. Você tá olhando pros caras que estão vendo a televisão na casa deles, do telespectador. Então é como se você estivesse fazendo uma zoeira pros caras. Sim. Olá pessoal, chegando animado. Câmera 12. Ok. É boa, hein? Ação! De Cico, minha sala vai dar show! Tá legal. Isso é muito bom, cara. Aê! Ficou bom. Ótimo! Ótimo! Opa, oi, gente. Bem? Então, na verdade, essa história da de Cico, a gente quis trazer o Andréas para imprimir uma história do rock and roll numa obra que não perde o ritmo. Então, ele foi o representante desse ritmo musical pra gente. Aí você brinca, aí você volta. Não fica aí parado, vai lá pro site, a de Cico tem tudo pra sua casa. Play. Você volta. Só aumentou essa frase. Só essa frase aí. Mesma só. Coisa. Separado, que chama, que na verdade vai ter as três celebridades no mesmo filme. Tirou o desenho. É melhor na.
Mais pra baixo, Andrés, mais pra baixo. Agora mais perto do seu corpo. Não, tipo, assim. Mais pra dentro do braço. Ah. É meio estranho isso, hein? Eu é preciso... Ah, eu acho que os instrumentos de obra têm uma afinidade, se for pensar, com essa coisa do heavy metal. Que dá pra você usar coisa como baqueta, brincar de furadeira de guitarra, umas besteiras assim. Que dependendo de outros ritmos, talvez seja mais difícil se fazer isso. A gente até passou uma campanha que tem outros filmes, tem samba, tem sertanejo e tal. E eu acho que esse ele tem uma afinidade muito clara, assim, desde o começo era um que a gente sabia que ia ficar muito legal. E o André ser do jeito que ele é só contribuiu, assim, um cara muito legal, profissional, tá ali, ajuda, vai junto. A ideia é que a gente chegou na casa dele e trouxe o André do palco para participar dessa reforma junto com a Dicico. E ele inspirou os caras da Dicico a fazer uma obra rock and roll. Então, é isso, assim. Na verdade, ele só agregou, foi sensacional. Aí, foi boa, cara, que ele fez. As melhores ofertas pra sua casa não perder o ritmo. Se divertiu também, né? Pra ele foi massa. E eu acho que, assim, todo mundo ficou apaixonado por ele, assim, no set. Até rolou uma puxada de... Assim, eu não. Achei da hora, mas... Você vai andar entre eles e depois você tem que estar fodas, eles são... Você pode fazer assim com a cabeça, pode olhar, meio que admirado que os caras estão dando show. Você pode vir aqui, pode interagir um pouco com o Kleber, você fica um pouco com ele, o que ele tá fazendo. Hi, how are you? Nice to meet you. Esse sim, essa aula no piso. Ele vai estar fazendo um negócio. Foi muito, muito legal mesmo, assim. Eu acho que ele trouxe uma coisa do rock, mas de forma respeitosa, assim. Isso que eu acho que foi o mais legal. É isso. Valeu Andréas. Valeu, Sepultura. Já que a gente tá falando de Tony Iommi, a gente pode tirar os... Tira os tequinhos que tem dentro. Aliás, é da outra mão. Tá rolando. Gostou do meu texto hoje? Dá 5 minutos pro Andrés. Agora a gente vai deixar a casa impecável. Vai terminar com ele o filme. Geral, peruca, não sei o que. Ô, Andrés, agora é super importante você ver que, meu, ficou animal. Você olha pra trás, sabe, faz umas coisas meio exageradas, que os caras vão entrar no clima, você aperta o play e aí já rola o rock, tá? Então, pode ir? Pode. A câmera. Silêncio! Ação! 3, 2, 1, pause! Balançou a cabeça. Aê, vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando, pai!
Hoje mesmo. E eu curti muito, é uma experiência fantástica. Eu detesto fazer videoclipe, mas aqui foi uma experiência muito legal, que é uma coisa muito mais dinâmica, né? São vários quadros, várias propostas diferentes, e texto, e não sei o quê. Mas foi muito legal. A gente está acompanhando aqui, né, o making of, para vocês verem tudo, os detalhes, e legal. Tamo aí. Valeu.